caceta. Mas demora Falhou. Ele demora assim mesmo, Júnior? Não, meu pai. Nem chega perto, Júnior, nem chega perto. Nem chega aí. Tem que pôr no pavio. Você tá ligando no pavio? Você liga, não. Molhou o bagulho. Cadê o outro aí? Ó. Sente aí, vou soltar aqui. Ixi, e vou pro outro canto. Foi aqui ver. Acende assim, ó. Põe o pavio pra fora. Tá seguro, caralho. Algum bagulho que vai descobrir. É só encaixar ele aqui na pedra que aí não vai? Eu testei aqui, ô Ricardo. Eu testei aí, né? Que limpar. Aqui, ó, deixa aqui o pavio. Você acende o pavio. Você acende o papel. Ah, deve estar quebrado o pavio. Às vezes é isso. Dá um biscoito no Ah, pavio. não tem pavio aqui não. Tamanho de sinalizador aqui. É. Taca fogo dentro. Ah, vai, aqui, ó. Caiu o pavio, ó. Tá, vai então. Caiu o pavio. Caiu o pavio, cara. Fogo no buraco! Vai, terror! Para pra cima já, hein? Acabar. Putz, esse negócio de deitar, cara. Ah, caralho! Ó a fumaceira, cara. Olha lá, cara, a bola de fogo. E esse aí sem pavio já era? Ah, vai, Corinthians! Vai, Júnior, põe outro aí, liga o outro aí. Tem mais dois Liga esse aí aí. que falhou, pô. Cadê o outro? Meia-noite vai estar morto. Limpa aí de novo aí. Bota 5 minutos no meu, Pedro. Solta aqui. Não pega. Não, liga. Tem pavio isso aí? Vai ficar mais de longe. É melhor. Negócio. Não, porque aí fica mais fácil pra pegar. Liga esse daqui que eu quero pôr. Sai daí, pô. Sai daí, menino. Sai daí. Tá bom. Corinthians! Nossa, Deus tá olhando Vai, Corinthians! Bora. Ó, demorou. Tá gostoso. Olha o fedor de peido. Acabou, né? A hora que... Aí Acendeu! sai daí. Ainda deu. Nossa, isso daí tá legal ali, não. Deita no chão. Sai daí, menino. Sai da frente. É tiro! A fumaceira, cara! A fumaceira! Nossa, bombinha não. Esse é o mercado. Olha que bonito ali, cara! Esse é o mercado. Esse aí Cara, tá na hora já? acende e sai fora. Feliz ano novo pra você também. Ô. Tudo de bom, mais um ano nós aí. Opa! De novo. Com certeza! Desde criança também. Nossa. Senta ao lado, senta ao lado. Pô, é 2 pavios? Ai, caralho! Vamos
dá a distância aí. Encosta um pavio no outro. É, encosta um pavio no outro. Ô, põe mais na ponta lá, não é melhor? Não, depois estoura o outro, depois estoura o outro. Porra, mano! Aí, vocês estão sem área de escape. Ai, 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 ai! Vocês estão sem área de escape, que põe mais até lá. Ah, vai só. ó, o técnico de segurança que tá mandando vocês pôr esse negócio mais pra lá, rapaz. Não é melhor não, pô? É. Não, tá bom aqui. Não, é. Ah, mas isso aqui já sei o outro já. É, vai dar sim, gente, se Deus quiser isso. Fogo no buraco! Ô, caralho! Ah, porra! Ô, Glória! Oh, bem, senhor! Ai, caralho! Ô, isso aí que deve ser mais bonito, cara. Caramba, eu tô assim no coração. Esse aí, vocês vão ter que correr. Ô, o negócio chegou a pegar no meu pé aqui, cara. Tô de intenso, hein, meu Deus, fudeu! Ai, caralho! Porra! Faz 300 É isso que mas vai que O Ivan já tava correndo pra escada já, o Ivan. Agora começa o rock and roll, agora. Aquele escudo. Fogo! Oi? Olha! Isso aí é bonito. Show de bola, rapaz. A brasinha pegando fogo. Tem mais um! Tem mais... Que gostoso. Pá! Esse aqui, ó. Esse aí, ele tá sem pavio, como é que vai tacar fogo na bundinha dele e torcer pra... É que ele não Mas ele, isso aqui, ó, isso aqui pega fogo, ó, esse material aí, ó. É que na hora que você for pôr fogo, vai queimar a ponta do dedo. É, você acende e sai correndo. Vai ter que tapar o vento, tem que tapar o transporte. Você tem que fazer pegar fogo no palito, gente. Achei gostoso. Seu Júnior, tira a cara daí, ó. Olha lá, ó. Tá ventando. Tem que pegar um papel, pega o papel, Júnior. Pega o papel, pega o papel. O papelão. Ah, quero ver se vocês conseguirem pôr fogo no papelão. Nossa. Agora vai. Melhor não. Mas isso aí não pega, então isso aí não pega fogo, então o que pega fogo tá lá dentro. Na verdade, isso aqui é só o... É que não dá pra ver. É uma cola, um... Papelão, né? É que deve estar lá na caixa. Às vezes tá lá na caixa. Vocês devem estar lá. Foi chique, hein? Foi. Esse daqui foi bonito pra demais, é bonito. Quantos palmos?